Podcast Interfaces. Hoje eu estou aqui com uma colega da psicologia, a Sabrina Santos, e nós vamos falar sobre algumas, alguns benefícios aí da psicoterapia para nossa qualidade de vida, para nossa uh, satisfação pessoal e profissional, e também como identificar sintomas sugestivos da necessidade de psicoterapia. Quando que a gente deve prestar mais atenção em alguns sintomas típicos e, e comuns assim, em relação à saúde mental? Então, Sabrina, seja bem-vinda aí ao podcast Interfaces. Obrigada, Léo. Boa noite, pessoal um prazer né pelo convite é sempre bom ter uma troca assim né ainda mais com um colega que a gente se cruzava pela faculdade com certeza com certeza Muito então, obrigada. certo e já falando sobre isso então né Sabrina fala um pouquinho aí sobre a tua formação o que, que te marcou aí na faculdade de psicologia o que, que tu vamos falar um pouquinho então na verdade eu me formei na pandemia né não é. foi nada como já é tinha exatamente <laughs> tava com a faculdade com a formatura paga e chegou uns meses antes era para ser em julho, julho, agosto, na verdade, porque tu para ali em junho, daí tem as férias, né? Uhum. E aí chegou uns meses antes, ali, março, começou aquela coisa da pandemia, e aí a gente ficou sem data. Aí, então veio toda aquela questão de, bom, e agora, como é que vai ser? Então começou o caos, assim, né? Todo mundo muito ansioso. No fim, eu optei por não fazer a formatura, porque eu acredito que ainda nem teve, né? Então. Uhum. Foi prolongado, prolongado. Eu acabei me formando assim online em setembro. Sim. Então foi uma coisa que acaba deixando muitas pessoas muito ansiosas, né? Claro. Pois é. agora recentemente eu, eu trouxe aqui no podcast também a Amanda, que ela era fisioterapeuta. E ela passou por algo semelhante também assim, de se formar na, no meio da pandemia e ter que lidar com isso. E, e é um, um evento que por mais que ah, a gente ah, é estimulado assim a, a ressignificar isso, a, né? Exatamente. Não sofrer muito. Mas, pô, gera uma frustração, né? Com certeza, né? No começo eu pensava assim, bom, aquela coisa toda, né? bah, chegou na minha hora porque comigo, né? Uhum, uhum. Mas ainda bem que a gente tem técnicas para lidar com isso, né? Então eu mesma ficava fazendo aquela técnica da, da autocompaixão que a gente <laughs> fala na, na psicologia, Maravilha, né? Uhum. Pensando, bom, mas não é só comigo, né? Todos os pessoais que estão nesse Sim. momento então foi aquilo que foi me acalmando assim, fui tentando trazer outras coisas boas apesar de não ter uma formatura uma festa eu ia poder começar a atender então sim. isso é o que acaba acalmando assim sim, a gente sim. né mas com certeza assim nos primeiros dias tu fica muito ansioso claro faz uma reestruturação cognitiva exatamente porque na verdade <laughs> o que tu espera né quando tu começa a faculdade é a formatura é sim. o dia que tu idealiza assim sim não tem como não criar uma expectativa né assim por exatamente mais... exatamente por menor que seja, a gente acaba criando isso como algo marcante é. como algo positivo e o que eu tentava mais pegar era bom porque eu ficava olhando os meus colegas né do semestre no caso um semestre antes de mim pensava bom eu ainda consegui fazer uh, os estágios e tudo então eu vou me pegar isso claro, né? tentar claro. pegar alguma coisa boa para não surtar assim Exato. né sim mas legal realmente é uma forma uh, de tu ter um pensamento realista exatamente. mas uh, direcionar isso para algo positivo né exatamente interessante né? É, nesse ah, caso é bom de ter um conhecimento técnico mesmo. Exatamente, porque no começo eu ficava muito ansiosa, assim, né? Porque gerava aquela questão também, ah, para... Porque eu já tinha pago a formatura em si, né? Daí, tipo, traz todo um transtorno, porque aquilo, cada sim. vez que tu tenta entrar em contato com a produção, tu te frustra ainda mais, enfim. Eu só pensando, bom, mas tentava trazer aquela outra realidade. Não, mas, peraí, né? Eu fiz os estágios, é só lá online deu... Não é a melhor coisa, mas... Sim, sim. Pelo menos eu vou conseguir atender. Claro, né? realmente... Porque, se tu pega para analisar assim, uh, tem muitos motivos. Primeiro, tu tá terminando, às vezes, o trabalho de conclusão. É estressante pra caramba. Exatamente. Tem as questões do estágio, relatório, tem expectativa, tem uma série de incertezas e angústias que a gente tem que é natural para iniciar a carreira mesmo. Uhum. Tu começa a pensar Sim. nisso, começa a pensar no futuro e tudo. E aí tu ainda tem que lidar com tudo isso, mais a frustração de não ter. É, conseguido realizar a formatura, né? Como tu planejou, assim E durante a, a graduação A gente estava comentando aqui agora, antes de entrar uhum. ao vivo Sobre os teus estágios, né? Porque na, no curso de psicologia A gente tem a obrigação de fazer dois estágios E comentou que uh, teve um Diferente dos que eu fiz, assim, que eu tinha feito Clínica e, e escolar uhum. Então eu queria que tu falasse um pouquinho, de repente, sobre esse estágio De prevenção e promoção, como é que foi para ti, assim O que, que te chamou a atenção E isso é uma questão até que deu certo Porque hoje, na verdade, a gente ia falar sobre isso, assim, né? Uh, quando eu optei, assim, não fazer o clínica, muita gente me olhou e disse assim, olha, eu acho que tu vai te arrepender, porque o clínica é o básico, assim, uhum. né? E eu, assim, fiquei por dias, assim, pensando, e conversava com a Azuley, conversava com outras pessoas, e todo mundo disse, olha, se é o que tu quer, então vai e faz. Aí, tá, comecei, né? para mim foi, assim, eu já gostava antes de trabalhar com um grupo, mas foi uma coisa, eu fiz o um estágio no CAPS, aqui de Santo Antônio, e daí eu ministrava o grupo de dependência química, que uhum. foi um grupo, assim, que eu entrei com muito medo porque eu não sabia como eu ia lidar, porque na realidade, na prática é, é outra coisa, né? Sim. E nossa, foi maravilhoso assim, porque eu, eles me deram muita oportunidade, sim sempre tinha um psicólogo junto, mas eu que conduzia o grupo, quando tinha que conduzir. Então foi aonde eu aprendi mesmo a começar a minha trajetória como psicóloga, né? Porque na verdade a dependência química ela tem tanto alguns casos mais leves, mas tem alguns casos mais graves. Sim, e sim. a gente tinha que estar tá na rua buscando esses pacientes. Então foi ali onde eu comecei a aprender Nossa, a ser psicóloga, né? Que incrível, que incrível. Falando agora em dependência química, já deu saudade até das aulas da Angela Cunza. <risos> Exatamente. <risos> que maravilha. E eu lembro que ela enfatiza muito, assim, esse olhar amplo mesmo sobre o transtorno de dependência química, porque, uh, por um lado, às vezes se negligencia o consumo abusivo de substância, e por outro, às vezes, se rotula também uh, o, o uso, né, como, como algo, assim se atribui um valor moral, às vezes, ao uso de substância, que gera todo um tabu, que dificulta o acesso ao tratamento, que dificulta a motivação. Eu lembro muito de ter trocado umas ideias com a Angela sobre isso, assim, ela enfatizava muito. Que o, a dependência química ela é um transtorno que ele está associado ao uso de substância, mas é quando o uso está tão intenso e tão frequente que a pessoa tem prejuízos pessoais, profissionais, afetivos. Exatamente. Né, quando a tua vida está toda desorganizada por conta disso. Uhum. Tem essa clareza também, né? Assim, bom, onde que é o critério diagnóstico para dependência química. E uma vez que tu te identifica, te depara né, com uma situação assim, tem que ter uma intervenção mesmo. Exatamente. As pessoas né? beneficiam desse processo. Exatamente. E é bem aquela coisa assim, quando tu está na prática, tu consegue olhar para o sujeito. Sim. E não pela dependência dele, é. né? O que, não o que ele bebe ou o que ele está in, in, ingerindo, né? Sim. Porque o que acontece, isso que tu falou da questões pessoais mesmo, é muito isso. Porque eu lembro que eu tinha um paciente assim, que ele ia nos grupos, mas ele estava ele tava sem usar há 16 anos. E para uma briga dentro de casa ele recaiu. Nossa, imagina. Exatamente. Então tu tem que fazer todo esse trabalho com aquele paciente para que ele não desista, porque na cabeça dele, bom, se eu fiquei 16 anos e recaí, eu, não, eu sou fraco. Sim. Mas não, ele não é fraco, né? Teve alguma coisa ali que a, fez, ele, le, fez ele, na verdade, de recair de novo. Sim. Então é toda uma questão de tu olhar para o sujeito e não para a dependência dele, né? E quando tu busca, assim, esse paciente na rua, é... Quando tu consegue trazer ele e ele fica ali, uhum. é muito significante, né? Sim, sim. E... e... na verdade, agora até dá uma tristeza, assim, porque agora não tá mais sendo grupo, né? Claro. Por causa da pandemia. Por causa da pandemia. Então, às vezes, às vezes eu tô na rua, assim, eu vejo aquele paciente, eu vejo que ele recaiu. Então, tipo, te, te dá uma coisa, mas você tem que pensar, não, calma, né? Sim. E é um trabalho muito, muito complexo, assim... Tanto em termos de, de ética, quanto em termos de efetividade, quanto em termos de. a visão que a sociedade tem disso, né? Exatamente. Porque às vezes parece que tu tá romantizando o uso de uma substância quando tu tá fazendo só o básico do teu trabalho por uma questão de, de saúde. E aí, por outro lado, uh, tu também tem que ter uns limites, assim. A, a pessoa que, que faz o uso da substância, exceto em condições muito específicas, assim, ela também tem que... Ter um certo uh, poder de decisão sobre isso. Exato. Tem que ser voluntário o processo, exato, né? Exato, exato, exato. Acontece muito de ir uma vez e não ir mais, né? E daqui uhum. a pouco a família querer que, que tu vá lá e busque aquele paciente. Sim. Só que, na verdade, tu não pode obrigar, né? Tu, tu auxilia ele ali dentro, mas é ele que tem que ir até o CAPS ou qualquer outra claro. clínica também. Mas, é, às vezes, tem a vontade dos familiares, mas não tem a vontade do sujeito. Sim. É muito complicado isso, né? Porque aí quando envolve... Toda essa, essa dinâmica, e tu pensa, bom, mas beleza, e esse ambiente familiar, o quão estruturado de fato ele é, né? Exatamente, exatamente. E foi nesse estágio, assim, que eu vi a importância do trabalho em grupo também, uh, como profissionais, né? Uhum. Porque uma coisa não anda sem a outra. Sim. Né? Tu tem que ter aquele. Bom, mas e se ele vai no psiquiatra, tem que ter aquela troca e com outros profissionais também, para que o teu trabalho funcione. Ah, com certeza, com certeza. Dependência química, por mais que tenha técnicas aí, ah, de entrevista motivacional, própria terapia cognitiva. Claro. Sem uma equipe multidisciplinar é muito difícil, né? Exatamente. Pensando o verdadeiro caso de dependência química. e a gente, Isso. Porque às vezes é, o cara faz um uso esporádico de uma substância Isso. e é rotulado como dependente de químico. Mas a, aí, claro, se a substância é ilícita, obviamente, né? Tem todos os prejuízos legais, a gente ninguém. Ninguém está romantizando sim, ou sim. questionando isso, mas ah, o fato é que a dependência química em si é uma pequena porcentagem de todo mundo que faz uso de substância. Então, ah, o quadro em que realmente a pessoa tem a dependência química, primeiramente a pessoa tem que estar tá medicada, tem que ter uma equipe né, sim, comprometida. Sim, toda envolvida. Então, essa importância também. E sem falar outra questão, a falta de recurso, às vezes, na saúde pública que a gente tem, né? exatamente exatamente e essa questão assim né quando a gente fala em, em promoção né de saúde mental até porque a gente às vezes soa muito também na questão assim social né mas também tem na clínica né uhum. porque promoção de saúde mental é na verdade estou auxiliar aquele paciente que ele tem a qualidade de vida sim sim né sim uh, se associa muito aquela coisa assistencialista de um Exato, de um, um exato. Viés ideológico e não deixa de ser tem algumas abordagens políticas que elas são mais Ativas nesse sentido, que elas uhum. contribuem um pouco mais para esse acolhimento, para esse atendimento do que outras, ou pelo menos usam essa narrativa de uma certa uhum. forma e tudo, faz parte. Mas uh, o fato é que promover saúde é uma coisa muito ampla e que, em maior ou menor medida, todos nós devemos fazer. Exato, exato. Principalmente dentro da clínica, né? Claro, claro. Tentar trazer para aquele paciente algumas atividades que talvez ele não tenha se dado conta ainda sozinho, Sim. mas que vai promover mais saúde para ele, né? Exato. Agora a gente estava falando também em off aqui, antes de começar a transmitir, sobre a questão digital também, o uso de, de redes sociais, como uhum. que a gente pode uh, compartilhar o nosso, nosso conhecimento. E, inclusive, a gente já gravou um episódio aqui com o Matheus Dines que trabalha uhum. muito no, no digital, então quem tiver mais interesse sobre isso pode é, entrar em contato aqui no só clicar no, no ícone aqui do, do perfil do podcast que tem um, um outro episódio gravado sobre isso, mas que na verdade quando tu compartilha o teu conhecimento técnico de uma forma acessível não quer dizer que todo mundo necessariamente te segue para ter acesso a isso, mas de uma forma ou de outra a pessoa pode se beneficiar. Exatamente. Então né, às vezes a gente é, compartilhar Alguma técnica que seja útil para a pessoa dormir melhor, para a pessoa identificar uma crise de ansiedade, para a pessoa melhorar um diálogo com algum familiar que pode ter alguma questão, né? Para a pessoa até uh, se fortalecer assim em termos de, de prestar um acolhimento para esse paciente. Exatamente. Exatamente né? Na verdade, tu tá conhecimento nunca é demais. Né? Então, Sim. se a gente sabe, por que não? Né? Compartilhar. E o que eu trabalho muito na clínica assim com os pacientes, né? A questão assim, do dormir bem, né? Até uhum. a gente estava comentando sobre isso. Às vezes os pacientes ah, mas chegam lá, mas antes eu dormia bem. Daí eu sempre tento questionar, tá? Mas o que que mudou na tua rotina, né? Porque daqui a pouco é alguma coisa, um ajuste ali, um ajuste aqui. Porque na verdade, eu penso assim, pelo menos, né? Tu tem um dia super agitado, chegar em casa, ser agitado ainda, tu não vai conseguir dormir bem. Claro. A gente tem que ajudar o nosso corpo a nos ajudar. Sim. Né? então tentar trazer alguma atividade relaxante no dia para ele. Às vezes as pessoas não gostam de uma atividade física, mas alguma a gente tem, sempre tem que ter, buscar alguma outra coisa. Daqui a pouco uma meditação, porque o o corpo entrar em relaxamento quando tu for dormir. Claro, claro, uma prática alternativa, yoga, sei lá, Exato. qualquer coisa que tu fique em silêncio, né? Porque imagina, né? A questão da insônia, ela é muito perigosa. É. Né? Claro que com frequência, né? Daqui a pouco tu não tá dormindo com frequência. Daí tem que ser investigado. Porque a questão do sono ali, para mim, pelo menos, é bem importante. Assim, sim, quando sim, eu converso sim. com o sujeito, com o paciente. Claro, é. É um elemento que eu sempre levo em consideração também. E eu lembro muito das aulas de psicofarmacologia com a professora Roberta Palazzo. Uhum. E lembro de uma disciplina específica, um, uma aula específica, que ela falava sobre sono. E que é importante identificar, assim, às vezes o sono ele pode ser um transtorno primário, então a pessoa tem uma insônia, tem uma alteração no ritmo circadiano, a pessoa tem uma alteração metabólica, mas às vezes ele é um sintoma de, uma, de um outro transtorno. Exato. De um episódio maníaco, de um transtorno depressivo, de um transtorno de ansiedade, então até é esse cuidado no diagnóstico, assim, né, uh, eu, eu gosto sempre de, de usar algumas informações, assim, para identificar a qualidade do sono, que é, às vezes, coisa simples, que eu passo uhum. para pessoa uh, ir monitorando diariamente assim, que já a pessoa já consegue ficar, ficar mais identificar com mais facilidade, fica mais sensível, fica mais consciente uhum. das alterações no sono. Então, beleza. Uh, da hora que tu deita na cama até a hora que tu de fato consegue dormir, quanto tempo tu acha que passa? Uh, da hora que tu acorda até a hora que tu sai da cama, uhum. fica muito tempo, leva muito tempo ou não? Quando tu acorda, tu já tem energia e disposição ou tu leva muito tempo para ter energia e disposição? Sabe quantas vezes tu acorda durante a noite? Uhum. Depois que tu acorda, tu consegue dormir de novo? Elementos muito, uh, simples. muito simples mas que é que faz uma diferença, porque às vezes a pessoa, ela tá tão acostumada com aquilo que ela então acha ela que não é normal. Se dá conta. Ela acha que é normal acordar três vezes por dia, uh, durante o, o sono, né? Uhum. Por noite. Ela acha que é normal acordar e não ter energia para fazer as coisas depois de uma Demorar, noite. Isso, né? É tipo, claro que não, se tu acorda e teu corpo tava relaxado Exato. se tu conseguiu ter uma noite boa de sono sim, e tu não tem energia, tu passa a manhã toda sem energia e disposição, tem alguma coisa que merece atenção aí? Exatamente da importância de ter esse conhecimento exatamente, também exatamente, exatamente e, e a gente fala também de, de prevenção no, no grupo grupo chegou a trabalhar também com técnicas voltadas para prevenção ou focava mais nessa parte de, de promoção de saúde do acolhimento alguma coisa no grupo a gente fazia mais o acolhimento né mas daí a gente participou também de outros grupos uh, a gente fazia bastante nas escolas né porque como era no CAPS a gente ia, podia ainda ah, nas sim. escolas uhum. então a gente fazia mais promoção e prevenção nas escolas né a questão uhum. ali do suicídio do setembro amarelo uhum. então ali a gente conseguia ter mais acesso a isso Sim, sim, é um tema bem sensível também, né? Exato, exato. Eu lembro sensível. que setembro amarelo era sempre, né? A gente ia uhum. para as ruas, enfim. Era uhum. bem legal assim, porque tinha um retorno depois, né? Eu lembro que depois que a gente fez numa escola, eu acho que foi lá na Palmeira, não vou me lembrar o nome. Não sei se era Cândido de Barros uhum. alguma coisa assim. Uhum. Teve um grupo de meninas que elas depois nos procuraram no CAPS. Eu acho que não tá mais agora, mas enfim, procuraram no CAPS para elas auxiliarem assim elas iam faziam um grupo lá no CAPS para tentar trazer algumas informações para levar para a escola para não ter tanto essa questão do corte enfim sabe uhum. então foi uma coisa que marcou assim porque o nosso trabalho foi produtivo né sim é, e tem uma série de coisas que é outro tema tão tão polêmico assim quanto a própria questão do uso de drogas né porque Exato. Uh, até que ponto o isolamento social, a automutilação, a irritabilidade é comum na adolescência. Se tu tem um filho adolescente e ele em nenhum momento quer ficar sozinho, nem nenhum momento ele dá de mau humor, nem nenhum momento ele cansa da companhia dos pais, em nenhum momento ele se corta, se bate, usa álcool, tem alguma coisa errada com ele? Perfeito. <laughs> sinto, sinto muito te informar, mas não é normal, não é esperado. Né? Perfeito. Agora, também não é esperado que ele não tenha esperança com relação à própria vida, Perfeito. com 15, 16 anos, né? então a importância também de ser um, um pai e uma mãe que tenha essa capacidade de compreensão e às vezes de fazer uma intervenção porque ali nesse momento da adolescência onde a pessoa está tá se expressando está tendo alterações às vezes no estado de humor alguma coisa assim Uh, tu consegue prevenir muita coisa, né? Isso, perfeito. E até interessante, né? Porque quando a gente ia nas escolas e fazia essas palestras, a gente acessava mais os alunos, né? Uhum. Mas o quanto essa tua fala me faz pensar no quanto era importantíssimo, assim, ter uma palestra para os pais. Sim. Porque é exatamente isso, assim, né? Às vezes os pais vêm nos falar em questão assim: ah, mas o meu filho é perfeito, ele não bebe, ele não sai a rua, ele só fica em casa estudando. Mas até que ponto isso é totalmente saudável, né? Sim. A gente. Tudo bem, a gente tem que ter esses momentos, mas a gente tem que ter um momentos também de prazer, de sair pra rua com os amigos, se divertir. Sim, sim. Né? Porque senão daqui a pouco ela vai trazer prejuízo a longo prazo. É, e claro, e aqui a gente tá falando de uma coisa, não é uh, romantizando a falta de disciplina, não é romantizando Isso. o comportamento de rebeldia, comportamento de oposição, agressividade, nada disso. É só tendo um nível razoável de consciência para dizer é completamente comum que na adolescência a pessoa tenha comportamentos assim. É esperado que os pais estabeleçam limites quando se depara com esse comportamento. É esperado que haja um respeito à autoridade dos pais, mas não é esperado que a pessoa passe uma adolescência sem nenhum resquício de alteração. Uh, alteração no humor, na impulsividade, no sono, no, na preferência alimentar, no modo de se vestir, tudo isso é comum. Senão não seria adolescência, né? Exato, exato. Uh, culpabilizar isso e tentar reprimir de uma forma muito artificial, provavelmente não vai dar muito certo. Mas também não dá para. A, achar que tudo é normal Exato. e a pessoa começa a se mutilar, começa a dormir 20 horas por dia, Exatamente. ficar no quarto sem, sem se, se alimentar direito e achar que está tudo bem também. E o quanto é difícil a gente definir isso com bom senso, né? Porque as pessoas uh, radicalizam muito, ficam muito polarizadas, assim, uh, levam para um lado muito pessoal e não não conseguem se não conseguem fazer um bom uso das informações. É perfeito. Que a gente compartilha. Perfeito é a questão a gente sabe que ser pais não é fácil, né? Então, é, mas às vezes eles tendem sempre para um lado ou para o outro. É, não Daqui a pouco não tem um equilíbrio assim de entender, porque às vezes quando tu fala, eu atendo adolescentes, né? Então isso é muito difícil. Daqui a pouco tu acessa uma coisa e aquele pai, sim, ele tende a se isolar uhum. novamente, né? Então quanto é difícil exatamente isso. É difícil tu, mas é uma coisa que deveria ser consciente, né? É, é, é que a gente não é estimulado também a, a literatura explicando como que o, a relação com os pais afeta a saúde mental de um adolescente ou sequer cogitar que o um adolescente pode ter transtorno mental é coisa muito recente exatamente a, a preocupação com isso né tu tu levar em consideração que o ambiente familiar pode desencadear um transtorno psiquiátrico pode desencadear um episódio de tentativa de suicídio pode desencadear um uso de drogas na adolescência isso é, é para é. alguns é um tabu assim é quase impensável né exatamente então principalmente uh... Um tempo mais antigo, né? Agora ainda está sendo um pouquinho mais falado sobre isso, uhum. mas ainda é muito recente. Sim. E, e essa noção de modelos parentais, assim, bom, o que, que seria um limite saudável? Qual é o nível de afeto que deve se demonstrar? Até que ponto a, a pessoa não se torna também muito permissiva, muito negligente? Exatamente. Até que ponto não é muito autoritarista, né? A gente estava falando das aulas do professor Leandro, quando Exato. ele fala sobre. E é difícil, assim, também definir de forma objetiva, né? Na verdade, eu acredito que tudo tem que ter um equilíbrio, né? Porque também daqui a pouco a gente não pode cair naquela... Na questão daqui a pouco de tá, o pai estar tá sempre em cima, né? Porque também tem a questão da dependência. Bom, Sim. então fica uma coisa meio que confusa para esses pais, né? É. Será que eu tô indo muito? Será que eu não tô indo? Sabe? É a questão mesmo de... Sim. Eles também ficam confusos, assim, na cabeça deles, né? Então também é difícil. Então por isso que o quanto é importante... A criança está em terapia, mas os pais também estão tá em terapia. Sim, sim. Né? Então, é a troca dos dois. É. Esse cenário de, de infância, adolescência e tudo, é onde a gente consegue acessar e gerar muita, muita prevenção mesmo, né? Mas Exatamente. aí, claro, nos momentos em que a gente não consegue uh, prevenir nada assim na adolescência, o que, que tu acha que, que sinais a pessoa pode levar em consideração assim na vida adulta? Bom, eu não tive acesso a... A um ambiente familiar muito saudável a gente não tinha eu não tive liberdade de expressão eu também não tive limites ou, ou um, um dos dois né quase sempre quando a pessoa não tem liberdade de expressão ela tem limites mas tem limites demais então Exatamente. tem muito autoritarismo e quando tu não tem limite nenhum tem tem muita liberdade de expressão mas também não tem um, um direcionamento não tem uma responsabilidade efetiva não tem um, uma participação então tem que ter esse equilíbrio como tu falava, assim, né? Mas a pessoa chega na vida adulta e começa a trabalhar. O que, que tu acha que a gente pode uh, identificar assim, de sintomas no mercado de trabalho ou na vida adulta que são mais assim, que não são muito graves ainda, que não são indicativos de um transtorno, mas que uhum. sugerem a, a importância de uma avaliação ou de um acompanhamento terapêutico? Eu acredito bastante que a questão do sofrimento, né? Quando Sim. aparece, aparece no sujeito assim, quando ele percebe que está com bastante sintomas de sofrimento e que isso acaba já prejudicando em alguma área, seja ela profissional, seja ela pessoal, enfim, né, relações daqui a pouco amorosas, de amigos, quando e também a questão do sofrimento quando ele tem uma frequência né? porque, uhum. claro, a gente, vamos deixar claro que não é quando tu tá triste um dia de TPM, né, que às vezes acontece, mas é uma questão, assim, de realmente de frequência, uhum. né, tu, daqui a pouco tu tá começando, aquele so... tu percebe aquele sofrimento já acumulado há algum tempo e aquilo já tá prejudicando, que a questão toda é se sim. tá prejudicando em alguma área da tua vida ou não, né. Sim, então sim. isso eu acho ideal, assim, quando a pessoa precisa realmente tá em... Sim. Tá yeah. buscando, né, ajuda. Outra questão também, eu acho que... Um... Coisas mais pontuais assim daqui a pouco, a questão da pandemia, uhum. né? Porque tem pessoas que não conseguem lidar com isso. Sim. Né? E normal, tem que buscar ajuda, né? Não é um sinal de fraqueza. É, a pessoa passa por uh, por um lado, como tá falando assim, um sofrimento sem causa aparente, é, é algo indicativo, uhum. mas uma causa aparente que a pessoa demora muito para reagir, ou que a pessoa sofre de uma forma muito acima do esperado, ou que a pessoa começa a, a ficar muito presa em relação aquilo a pessoa não tem estratégias para lidar com isso realmente é, é um indicativo importante assim que a gente uhum. pode, pode levar em consideração mesmo né e, e outros fatos também claro, né? daqui a claro. pouco a pessoa busca autoconhecimento né que eu acho sim. que é bem interessante assim na verdade eu acredito que o ideal mesmo né sim idealizando é que pessoa, as pessoas buscassem a terapia também na questão de autoconhecimento né sim. seria o ideal, assim, né? Mas normalmente não é assim que acontece. Sim, Normalmente sim. é quando a pessoa já tá em sofrimento. Sim, até eu vi uma postagem, não lembro qual a página agora, mas uma, uma psicóloga que eu, eu sigo, uh, que tinha aquele meme, né? Bom, às vezes a gente faz terapia para lidar com as pessoas que não fazem terapia. Exatamente. E ela falando o quanto é importante a gente fazer terapia para não ser uma pessoa que, que, o, que obriga as outras a, a fazer terapia para lidar com a gente. Né? até porque na clínica às vezes eu sempre pergunto assim né questiono as pessoas minhas... pergunto na verdade a questão assim da autoestima né e na verdade a primeira resposta é que tá tudo bem. E aí, depois, tu vai investigar a fundo. A pessoa não sabe falar uma característica dela. Uhum. Porque, na verdade, ela não consegue se olhar. Então, ali é onde tu consegue perceber que, na verdade, bom, vamos poder trabalhar um pouquinho mais sobre isso. Sim, sim. Né? É uma impressão de autoestima, só que, na verdade, é uma falta de conhecimento. A Exato. pessoa não tem critérios para avaliar se ela tá bem ou não. Então, ela acha que tá tudo bem. Exato. Tu falou da, a gente falou um pouquinho a respeito do, da falta de sono e tudo. Eu estava vendo recentemente na internet também um pesquisador do sono falando sobre isso. A pessoa que, que tem insônia ou privação do sono recorrente, ela perde a capacidade de perceber a falta de sono. Porque para ela já é comum. Exato. Então, ela está ela dormindo quatro horas por dia e está achando normal. Ela, anda, mas eu acordo bem, eu tomo café e saio para trabalhar e tá tudo certo. Uh, Já virou um hábito. Sim, ela não consegue perceber o quanto o raciocínio dela tá prejudicado, a capacidade de tomar decisão tá prejudicada, a memória fica prejudicada, o humor sim. fica instável, tudo fica alterado. E para ela é normal, porque ela não consegue lembrar de como era antes quando uhum. ela dormia bem, né? Uhum. Então, e provavelmente ela faz bastante uso também da cafeína, né? Sim, para sim. se manter. Sim, aí tu não tem a sensação física de cansaço durante o dia, depois sim à noite tu apaga ali consegue Exatamente. Dormir, Exatamente. e consegue dormir. E não percebe o quanto o teu sono não tem qualidade. Pode ter quantidade às vezes, mas. Mas não qualidade. Não tem Exatamente. Qualidade. E, e essas questões de falta de autoestima também, é, é curioso, porque às vezes a gente não tem clareza do que, que é, de fato, uma autoestima. Né? Exato. Na verdade, a gente nasce e cresce e não, a gente não aprende isso, né? É difícil, assim, a família que já te ensina. Uhum. Na verdade, não é nem ensinar, né? Que é comum a criança se olhar e se entender e ser ensinada daqui a pouco do seu corpo, né? Na verdade, não existe um culpado. Por isso, porque a nossa sociedade, ela. Foi sim. assim, mas eu percebo muito assim essa questão de quando eu pergunto pro paciente ele fala que tá tudo bem e quando eu vou a fundo na verdade não tá tudo bem. Sempre é. tem alguma coisa. Claro que é normal às vezes a gente ficar meio assim, ah, mas o que mais que eu posso falar? Mas quando tu não sabe nada daí sim. é um sinal que bom. Sim, sim, sim. E, e outra coisa que tu falou agora dessas coisas mais culturais assim, às vezes a gente é estimulado até a ter um pouco de vergonha de demonstrar autoestima, né? Parece que é um defeito gravíssimo, assim, tu, tu reconhecer uma virtude, uma característica que uhum. tu tem a qualidade e tudo. Perfeito. E às vezes até, eu, eu lembro quando a gente, assim, na faculdade, né, conheceu o DSM, uhum. <laughs> que é um livro, né, que a gente estuda, uhum. e vinha a questão do narcisismo, assim, porque às vezes as pessoas têm o narcisismo como senso comum, uhum. né? Uhum. Então, não, peraí, né? Sim. Saber do teu corpo, saber das tuas qualidades, não é, vamos tentar separar. sim. Pois é, eu até fiz um vídeo no meu canal, pessoal, uma vez falando sobre isso. Uh, o quanto características de senso comum como exibição e vaidade são, são... A, a pessoa reduz isso a é o transtorno a, a, exatamente sendo que o transtorno da personalidade primeiro que transtorno de personalidade é uma coisa mais rara uhum. né? segundo que tem que ter uma série de critérios Exato. terceiro que é um transtorno com constância então não é um transtorno que um dia no mês a pessoa está se achando. Né? Sim, é um transtorno sim. persistente é um sim. padrão amplo global e persistente ou seja Perfeito. em todas as áreas da vida a pessoa tem aqueles traços muito rígidos muito marcantes diariamente né? digamos assim né? exatamente que causa prejuízo sofrimento limitação em todas as áreas da vida então não é uma coisa assim se a gente for ver a nossa cultura é marcada por exibição por, por vaidade e Perfeito. não tem necessariamente o diagnóstico um, é né, um problema com relação a isso né uhum. se tu for pegar agora então todo artista tem um transtorno de personalidade. Ah, né? Né? Bom, a gente está gravando aqui um podcast com uma estrutura incrível aqui no estúdio. Então a gente tem um transtorno da personalidade. Exato, exato. Ah, e aí acontece o, o, o contrário também: que as pessoas não perceberem, às vezes, o quanto uma tentativa muito manipuladora de se vender como humilde muitas vezes é mais sugestivo de transtorno da personalidade do que Exatamente. uma pessoa supostamente vaidosa ou, ou exibicionista ou qualquer coisa assim, né? Exatamente. Enquanto o, o senso comum é prejudicial, porque aí. A pessoa fica se preocupando com opiniões erradas, então, bom, a partir de hoje eu não quero mais uh, parecer vaidoso, não quero uhum. mais parecer exibido, não quero mais parecer uh, autoconfiante, porque eu quero parecer. eu quero demonstrar que eu não sou narcisista. Exatamente. E, e aí a pessoa deixa de procurar ajuda, deixa de se preocupar com critérios realmente diagnósticos, deixa de se preocupar realmente com com o tratamento que ela poderia estar recebendo. Exatamente, essa questão até me lembrou, me fez lembrar assim um pouco da questão de quando como a gente estava conversando antes, da questão ali das redes sociais, né? Uhum. Porque às vezes pode gerar em algumas pessoas essa questão do medo de se expor. Uhum. Exatamente, por essas coisas que a gente está falando agora, né? Sim, então, sim. Se a pessoa não tem daqui a pouco um, uma boa relação até consigo mesmo, né? Não consegue ter um entendimento de que bom eu preciso fazer isso ou eu quero fazer isso porque é profissional, não por questão de se exibir ou enfim. Daqui a pouco ela foge do, do que ela realmente queria, né? Sim, e quanto é um paradoxo isso, né? Porque, uh, por um lado, uh, a gente pode pensar que o, essa romantização, esse excesso de exposição nas redes sociais pode ser uma característica de vaidade. Uhum. Mas, por outro lado, eu deixar de fazer isso porque eu acho que ao deixar de fazer isso eu estou sendo melhor, isso sim é vaidade. Exatamente. Né? Então, se eu tô deixando de me exibir e ao deixar de me exibir, eu tô olhando para todo mundo que se exibe e tô me considerando melhor do que todo mundo, né? Isso sim. sinto te informar. Se, <laughs> exatamente. Se esse é o teu padrão, né? É, exatamente. <laughs> então, é curioso isso. Quando a pessoa se preocupa com critérios errados, com métricas erradas e reduz a vida a uma série de coisas que ela mesma cria, assim. Ela mesma está se prejudicando, né? Sim, por acreditar numa bobagem. É, perfeito. <laughs> Quanto perfeito. Quanto a gente é. É complexa a nossa é, mente. Essa, mesmo. essa conversa ela é complexa, né? Uhum. Com certeza, com certeza. E, e isso é um, eu vejo que é um desafio ainda assim. Porque, felizmente, a gente já ultrapassou um certo tabu em relação à saúde mental. Uhum. Ou seja, não é mais rotulado, bom. Psicoterapia não é mais sinônimo de loucura, de incapacidade. Perfeito. Né? Então é muito bom isso. Uhum. A gente pode falar livremente. Ah, eu faço acompanhamento quinzenal, mensal, sei lá. Uhum. Eu tenho um supervisor e também faço uma, uma sessão de psicoterapia. Isso é comum, assim. Até mesmo fazer uso de medicamento, uhum. também é uma coisa comum. Né? A gente tem abertura para isso. Isso é muito positivo. Mas, por outro lado, também tem essa questão do uso incorreto com termos, né, com, com termos da saúde mental. Uhum. Então, como a gente estava falando, a pessoa uh, pega uh, critérios assim, diagnósticos, de, tira do contexto e fica, fica querendo rotular. Exatamente, fica bem no senso comum rotulando outras pessoas, né? Uhum. E, e isso, isso é isso uma coisa triste, porque uhum. na verdade é uma coisa que deveria ser usado dentro da clínica, com um profissional para o paciente, se sim. torna senso comum na rua. Sim, sim. E o quanto essa tentativa também de... Às vezes as pessoas tentarem diagnosticar entre si... O familiar e tudo... Perfeito... Você já recebeu algum contato de alguém dizendo... Ah, eu convivo com uma pessoa que tem tal transtorno... Me ajuda a lidar com isso... Perfeito, perfeito... Sim. O que acontece... Assim ainda não aconteceu... Mas já aconteceu de um familiar... De um paciente vir ter contato e já diagnosticar. Né? Uhum. Então isso acontece muito, assim, claro que daqui a pouco é na tentativa de ajudar, né? Mas sim. daqui a pouco ele já está dando um diagnóstico que tu, bom, a gente tem que pensar não, mas eu não tenho que ir com esse olhar para o paciente, eu tenho que ir lá e atender o paciente, né? A família sim. depois a gente vê. Sim, sim. É só que aí isso a gente já percebe assim, bom, se a pessoa uh, ela, ela olha para o familiar dela e porque a pessoa agiu de uma forma, ela já faz uma associação com um diagnóstico e tudo. Uh, ela está limitando um pouco a capacidade né, de, de perfeito, percepção Perfeito, perfeito. A gente estava falando também sobre essas questões de, de atuação profissional e tudo, então a gente começou falando sobre a, a faculdade e agora começou a falar sobre prevenção e promoção, e é tudo muito complexo, né? tudo está uh, tudo relacionado. E aí a gente pode falar um pouco também o quanto a gente, como profissional, também às vezes cria esses, uh, esses tabus assim na atuação profissional como estava uhum. falando também antes de transmitir aqui, não sei se tem já passou por alguma coisa assim sobre usar as redes sociais mesmo, sobre te limitar uhum. uh, com algo muito específico, sobre deixar de, de divulgar teu trabalho, talvez para acreditar em alguma coisa, alguma ideia equivocada, assim já teve alguma coisa nesse sentido? Nesse sentido, sim, ainda não. O que, na verdade, assim o que eu já me peguei é questão de porque eu, antes eu usava duas, duas, dois Instagrams, né? Uhum. E aí eu fiquei pensando Bom, mas eu não tenho tempo. Então, ou eu tô pecando num, ou eu tô pecando no outro. Uhum. Então eu pensei... Mas eu demorei, assim, te confesso que eu demorei uns dois meses para tomar essa decisão. O que que eu iria fazer? Será que eu divulgava o meu trabalho no profissional? Ou será que eu juntava os dois? Uhum. Enfim, decidi juntar os dois, porque eu acredito naquela coisa assim, ó, Léo... Um... As pessoas querem ver pessoas. Sim, sim. Não robôs, né? Porque quando tu. Nada contra, assim, mas é a minha percepção. Quando tu fica só no profissional, parece que fica só no profissional. Uhum. Pelo menos eu tava sendo assim, porque eu não tinha tempo de postar daqui a pouco uma coisa legal que não fosse só da, psico, da psicologia, entendeu? Então eu pensei assim, não, mas pessoas, na minha percepção, né? Querem ver pessoas, então eu vou juntar. Juntei os dois. Só que agora eu fico naquela questão. Será que eu posso isso, Será... entendeu? Da é. minha vida profissional, da minha vida pessoal, desculpa. Então fica aquela coisa meio que, os duas coisas brigando assim entre si, sim, sabe? Sim. É, e o quanto a gente, às vezes, se preocupa com opiniões erradas mesmo. Exatamente, exatamente. E a gente esquece que, na verdade, a gente, antes de eu ser psicólogo eu sou ser humano. Sim. Né, sim. então, se eu daqui a pouco saio no final de semana, enfim, eu sou um ser humano, né? Sim, eu não sim. tô praticando a psicologia ali. Sim. E, e também, se tu deixa de postar alguma coisa como uma estratégia de marketing, também é uma opção tua. Exatamente. Importante que tu tenha clareza com relação a isso, só, né? Exatamente, exatamente. Ainda é um ponto, assim, que eu tô trabalhando em mim mesmo, né? Porque a gente tá sempre em evolução, assim. Sim, sim. Já dei um passo maior na questão de juntar os dois, porque para mim realmente ficou uns dois meses, assim, pensando. Mas eu ah, não, vou juntar porque eu não tô dando conta dos dois, né? Sim. Tô deixando um ou outro de lado. Sim. Então eu juntei e agora eu tô. Ah, tô eu, eu também tô fazer, tenho feito isso uh, nunca cheguei a ter um, um Instagram especificamente profissional assim uhum. para psicologia mas eu ficava também nessa confusão assim tá mas aí que que eu posto será que eu devo postar minha vida pessoal minha vida profissional acaba que eu posto mais coisas profissionais ou alguns uhum. hábitos, assim ah quando eu estou lendo quando eu estou vendo um filme às vezes posto sei lá uma foto com a galera alguma coisa assim mas bem mais voltado para para a profissão uhum. Mas de uma forma espontânea, assim, aquilo, aquilo que faz parte da minha rotina que tá, que vai contribuir com quem me segue ali, que tem interesse por ansiedade, procrastinação, uhum. os temas que eu venho abordando, mas de uma forma mais tranquila, assim, não tô mais tão uhum. uh, preso a isso, mas demorou também para eu, pra me libertar. A gente precisa de um, é um processo, na verdade, é assim. né? Então, precisa de um tempo, assim acredito que logo, se Deus quiser, já vou estar mais tranquila com claro, isso. Claro, claro. Né? Né? E a gente vai tendo informação e vai desenvolvendo segurança também. Perfeito. Uh, eu estava comentando contigo uma coisa que eu passei recentemente, que a gente tem esses uh, esses tabus que são construídos às vezes na faculdade ou a gente interpreta equivocadamente o que os professores passam de uma forma muito completa, muito coerente, assim. Uhum. Mas enfim, seja como for, a gente cria, né? Alguns alguns estigmas assim. E o fato é que uma das coisas que a gente tem como tabu, às vezes, é o fato do psicólogo divulgar ou não o preço da psicoterapia. Uhum. Então, se fala, bom, por uma questão ética, o preço é individual, não sei o quê. Se informa só individualmente, né? Uhum. E, recentemente, eu fiz um, um treinamento online e o treinamento, ele não é um serviço regulamentado pelo Conselho Federal de Psicologia. Uhum. Aliás, nem a psicoterapia é regulamentada pelo Exatamente. Conselho, mas... Digamos que, se por <laughs> acaso, alguma coisa fosse regulamentada pelo conselho, deveria ser a psicoterapia, não o marketing Perfeito. digital. Perfeito. Né? Então, quando eu criei um treinamento online, não tenho absolutamente nada a ver com, com, a, com o conselho tipo federal você, de, né? Né? de psicologia. Então, beleza. Uh, mas aí, eu fiquei com muito medo. De, tipo assim, tá, mas e aí se eu, se, eu, se, eu, se eu faço uma postagem um pouco equivocada aqui, alguém sei lá, manda para conselho, vou ter que apagar, vou ter que pagar a multa, uhum. vou ter que fazer alguma coisa. Aí eu entrei em contato com um advogado, olha o tamanho do trabalho que eu passei por conta da burocracia. E ele me falou do Código de Defesa do Consumidor, e se eu não me engano, artigo 31 do Código de Defesa do Consumidor, depois eu procuro, posso botar até na descrição, uh, tem um, uma lei que garante que todo serviço ou produto que a gente compra no Brasil, a gente tem o direito de saber o valor de uma forma clara e objetiva. Uhum. E a pena para quem vende serviço ou produto e não informa, não informa. É, pode chegar a detenção. E aí eu pensei, bom, entre perder o, o registro profissional ou empresa, <laughs> sinto muito conselho. <laughs> Tenho muito orgulho de ser psicólogo. <laughs> acho uma profissão <laughs> incrível, assim, mas, né, <laughs> por enquanto. Não. Ainda quero estar livre para um dia eu voltar à psicologia. Exatamente, então eu optei por isso. Mas, Sim, não, mas gerou uma ansiedade, né? E claro que o conselho jamais iria incomodar por isso, porque é uma coisa simples. Tem ali. Uhum. No último caso, se eu tivesse alguma inadequação, eles estão super abertos a conversar. É uhum. só apagar a postagem, editar, fazer uma nota explicando. Mas a gente fica nesse receio. Exato. Por conta de uma coisa simples. Exato. E acaba daqui a pouco gerando até uma ansiedade que tu nem sabe se vai acontecer ou não. Exatamente, exatamente. É. É, e aí o quanto a gente se priva. Imagina se eu não tivesse uh, divulgado esse treinamento, não tivesse tu nem iria, feito. teria provavelmente se privado de uma coisa que daria certo. Exatamente. Né? Que seria trazer, traria benefícios para ti e outras pessoas. Uh -huh. Só por uma questão de um, um mal entendido. Perfeito. Não é nem por uma lei que eu não concordo, ou por uma regra, é só por um, um uhum. desentendimento da lei. Porque não, não tem nada no conselho nem na lei que me impede que de fazer te isso. Né? Perfeito. E o quanto a gente se priva, às vezes, por, por conta disso. Perfeito, perfeito. Tu tem algum, algum relato semelhante, alguma coisa que tem passado também? Não, sobre isso não, é Ainda não aconteceu nada. Sobre... <laughs> Tranquilo. Tá, ah, menos mal. Tem um cara que eu sigo lá no Instagram, Bruno Soalheiro, não sei se você conhece. Não. Vou te mandar o perfil dele depois. Ele é muito é engraçado. Diferente sobre o quê? Sobre psicologia. Sobre psicologia. Só uh, questionando o conselho. Ele é muito, muito descontraído. Vou ter que seguir ele. Claro, então. nossa, incrível, incrível. Perfeito. Uh, as expressões dele, assim, falando dessas coisas, ele. Uh, uma vez eu mandei uma mensagem pra ele e ele mandou um áudio uh, brigando lá. Ah, sai daí, seu behaviorista neoliberal. <laughs> uma viagem assim, sabe? Porque, claro, ele tira onda. Sim, porque ele tá onda. Porque ele sabe que tem algumas coisas que não, não faz sentido a gente ficar se privando. Se né? privando, que é bem a questão ali da rede social que a gente tá falando, né? É sim. uma coisa diferente, mas na verdade elas estão interligadas, né? Sim, sim. Daqui a pouco tu fica com medo de postar uma coisa que na verdade é do teu dia a dia. É. Né? Se, pessoa, se tiver algum sujeito que vá se importar, é só parar de seguir, na verdade, né? Claro, com certeza. E, e o quanto ah, é limitante isso, né? O quanto a gente cria, por, às vezes por, por escolha própria ou por, por mal entendimento ou por, ah, por falta de interesse de procurar se informar um pouco melhor, deixa de fazer coisas que vão, vão contribuir assim, com o nosso trabalho, com a nossa vida e tudo, né? Exatamente, exatamente. Então... Essa, isso é bem a questão ali que eu até lembrei, né? A questão ali do CAPS. Às vezes a gente tinha que ir muito atrás de coisas do que, que a gente podia, poderia ou não poderia fazer, né? Então é bem a questão... Oh, mas se eu quero fazer aquilo, eu tenho que buscar e fazer, Sim. né? Porque quando vê a questão, assim... Uh, lembro das meninas né nos chamarem, depois que a gente fez essa entrevista, a gente sentou todo mundo e conversou. Será que pode, né? Pode vir um grupo de meninas aqui? Pra, uhum. Porque querendo ou não, o CAPS é um serviço que tem... Pacientes que são mais severos e outros não, né? Então ficou aquela dúvida. Mas enfim, foi tudo resolvido. É bem a questão de buscar saber, né? Sim. Antes de tu desistir. Exatamente. Porque isso a gente vê muito na clínica também, né? Uhum. O paciente nem fez por medo, mas na verdade às vezes a gente também deixa de fazer. Sim, com certeza. E isso que é o ponto que eu queria correlacionar, assim. Porque imagina, por um lado a gente cria a expectativa e gostaria de poder compartilhar o nosso conhecimento para as pessoas uh, às vezes quebrarem mitos, tabus e coisas que limitam a vida da gente. Exato. Mas a gente com formação técnica na área da saúde mental, né, com experiência, fazendo às vezes psicoterapia, supervisão e tudo, a gente também tem os próprios... Com certeza. Né? né? Com a, certeza. As próprias limitações, assim. Então, claro, a gente tem que questionar e tem que contribuir, mas olhar pra gente também. Perfeito. Lembrar dessas coisas que limitam a gente. E, de um modo geral, assim, Sabrina, o que, que tu acha mais relevante hoje ou teu maior desafio na clínica, na prática clínica? Eu acho que o maior desafio é a questão, principalmente a pandemia em si, uhum. né? Porque eu identifiquei, assim, que tem. Meses, assim, épocas que surgem pacientes, daqui a pouco a questão da pandemia, querendo ou não. Porque, claro, que a gente tenta auxiliar o paciente o máximo que a gente pode, mas a gente também tem a questão do quanto o paciente pode ir ou não, né? Sim. Daqui a pouco ele consegue um outro emprego, daqui a pouco os horários não estão mais casando. Então, eu, eu percebo que isso é difícil ainda, sabe? Sim. Às vezes o paciente vem, daqui a pouco ele vai, daqui a pouco ele retorna de novo, então tu fica nesse conflito por enquanto ainda é o que mais é o que eu identifico mais difícil assim. sim sim é uma instabilidade geral mesmo né não tem, não tem como a gente ignorar isso assim tava até conversando com o Gui agora que diretor antes de chegar de uh -huh, sobre essas questões o quanto infelizmente tem pessoas que são totalmente negligentes como se não tivesse acontecendo nada no país assim em relação a, a tudo isso né e claro que isso afeta a, a nossa vida emocional a nossa vida profissional isso afeta as relações, afeta tudo. Então, a gente não lembrar que isso está acontecendo com todo mundo é um fator importante. Exato. Né? E, e aí, até com relação a isso também, novamente a gente tem algumas restrições, assim, né? De como... Uh, se quiser fazer um atendimento social, por exemplo, uhum. tem que ter todo um cuidado na divulgação, não pode usar alguns termos, tem que ter todo, né? Perfeito. Uma série de... Eu até identifiquei que algum, né, alguns profissionais podem até até para questão de auxiliar esse paciente né o valor mais mais em conta uhum. mas também tu tem que cuidar isso porque até quanto é em conta porque daqui a pouco tem o um conselho então é uhum. uma coisa que não depende só de ti tu Exato. quer ajudar mas enfim né é uma coisa que depende do outro também claro com certeza. com certeza então é uma coisa que não depende só do profissional mas ao mesmo tempo tu quer ajudar então fica um conflito entre uhum. é e isso é uma coisa que gera muito muita cobrança porque assim por um lado tem, a gente tem a tabela do, do conselho com as uhum. orientações do valor por outro a gente tem o direito de cobrar um valor abaixo do, do uhum. conselho para auxiliar e tudo desde que a gente não use o preço como forma de propaganda e todas aquelas questões só que daí tem um terceiro elemento também aliás tem mais dois elementos aqui <laughs> que é primeiro a gente lembrar também uh, da realidade dos do nossos clientes do paciente né que uh, ele com certeza foi afetado agora na pandemia também. A gente pode fazer um valor diferente, pode Exato. motivar isso. Mas também tem uma questão. Se o nosso trabalho, ou qualquer coisa que a gente for investir tempo e dinheiro naquilo, se o, o valor ele for tão insignificante, a pessoa pode ter até desmotivação para continuar. Exato. Então, é curioso isso, né? Por mais que, eu lembro, não lembro qual era a professora agora, mas que eu ouvi no estágio. Que ela falava que o, quando a, a gente não paga com dinheiro, a gente paga com sintoma. Uhum, é que às vezes, uhum. quando é muito acessível, tá muito disponível ali o serviço na tua região. Tu tem de graça a hora que tu quiser e tudo. Às vezes tu até acaba não priorizando porque tu tem, né? É então, por, claro que a gente não vai colocar um, um valor abusivo só pra em nome da motivação. Não é isso, uhum. ninguém vai conseguir uh, né, clientes com isso, né? Não, sim, mas, e, e, não, e não é ético também. Não, não faz sentido, mas o fato é. Uh, tem que levar em consideração que o valor seja acessível para o cliente, que ele consiga dar continuidade, uhum. que ele consiga aderir ao tratamento, desde que não, não se torne algo banal. Uhum. Que ele pense, bom, uh, é algo tão simples e tão acessível que quando der eu faço. Exatamente. E aí a pessoa que está precisando da terapia não gera motivação, não vai engajar no tratamento, e aí também não consegue o resultado. E afinal de contas, o que a gente busca com o nosso trabalho, né? É claro que a gente tem uma prestação de serviço visando a remuneração justa por isso, mas, acima de tudo, a gente trabalha promovendo saúde mental. Exatamente. Então, se em nome da, do, da humanidade, em nome da, de qualquer coisa, a gente cria uma estratégia que desmotiva a psicoterapia, a gente está prejudicando o nosso objetivo maior, que é levar a saúde mental para essas pessoas. né? E, e ao invés de a gente estar tá ajudando, auxiliando esse paciente, na verdade, a gente é uma forma, querendo ou não, de prejudicar, né? Claro, com certeza. Com certeza. Se a gente banaliza, assim. o o serviço de, de saúde mental e tudo. E realmente é muito complexo isso também, né? Tu tem te adaptado, assim, à psicoterapia online agora? Tenho, sim. Quando eu comecei, eu já comecei na, na psicoterapia online, uhum. né? Então, foi uma coisa que me gerava um pouco de medo, mas, ao mesmo tempo, eu vi que dá super certo, assim, sim. né? A questão... A única coisa, assim, que eu percebo, às vezes, é a questão mesmo de internet, que, às vezes, né, dá uma falha ali ou outra, mas é uma coisa de tu sim. se comunicar ali com o teu paciente. Mas, enfim, é tá sendo super produtivo assim é uma questão de questão de horário daqui a pouco tu consegue atender um pouco mais tarde aquele paciente que mora em outra cidade que eu acho Sim. que isso é uma coisa incrível assim né quando tu consegue ter acesso a uma coisa mesmo não tendo junto uhum. né e eu até acredito eu na minha percepção assim que é uma coisa que tem dado mais certo ainda porque eu acredito que quando tu tá no online Nada mais assim, né? Atrapalha Sim. aquele paciente. Porque às vezes na clínica, querendo ou não, uma outra uma coisa atrapalha, enfim. É. Então no online não. Sim, agora, por exemplo, né, na, na pandemia, ah, tu atende numa clínica. Aí uma semana o paciente está super motivado, vai até a, a, o atendimento. Se na, na semana seguinte tu ou o paciente descobriram algum sintoma, febre, dor no corpo, tudo... É esperado que tanto a gente quanto o paciente desmarquem o atendimento. Perfeito. Já, já uhum. é um impeditivo. Ou aumenta o número de casos, a gente já está, infelizmente, né, agora apesar de ter felizmente um aumento na vacinação e tudo, mas é, às vezes a gente acaba atrasando e tudo, pode surgir um novo decreto. De, uh, Uh, criando mais restrições em relação à, à clínica. Então fecha a clínica, fecha o consultório. E tudo isso são, são impeditivos, né? Uhum. Uh, falou a, a questão. Pode falar. <laughs> Imagina a questão de deslocamento, tempo e tudo. Então... E, e até no começo a gente teve ali umas semanas, né? Que a gente teve, se privou, na verdade, a gente foi privado de atender, né? A questão ali quando foi o, o forte da pandemia. Sim. Eu não me lembro, mas eu acho que eu já estava atendendo... Não, minto, eu não estava atendendo ainda. Mas eu lembro que eu fazia psicoterapia e a gente teve aquelas duas semanas ali afastadas. Então, daqui Sim. a pouco no online eu não precisaria disso, com né? Com certeza, com certeza. Mas a questão, assim, que eu acho... Que eu já mencionei, mas que eu acho bem interessante, é bem a questão mesmo do paciente, não, ele não tem onde perder o foco. Uhum. Né? Exato. Ele foca totalmente na, na terapia. Sim. Com certeza. E... E aquilo fica, fica mais acessível, gera menos objeções, né? Do que, Exatamente. Do que em Perfeito, relação a... Era isso mesmo que eu queria. <laughs> do que em relação ao atendimento presencial. Eu ainda não atendi criança online. É, né? Também não... não eu, sei, eu atendo só também. também Olha, eu acho que sim. Pensando em termos de... Tu de, de, da criança conseguir... A prestar atenção, Isso, ficar isso, é, eu acredito que daqui a pouco, eu ainda não tive a oportunidade de atender online, né, eu atendo crianças, mas os pais sempre optaram pelo, pelo presencial, eu acredito que sim, mas daqui uhum. a pouco eu não sei de que idade, uhum. sabe, não sei se é um pouquinho maior, daqui a pouco 7, 8 anos. Ah, entendi que isso pela questão ética e... também, assim, do... E isso, Você... isso, uhum. eu ainda não tô por dentro, assim, se... Sim, sim. O que, que daria ah, pra eu... fazer? Claro que a gente tem que ter um primeiro contato com os pais, eu acho, né, assim, sim, pegar sim. o termo ali normal, mas Uh, que eu fico pensando, querendo ou não, eles têm talvez até mais tolerância e, e adesão a, a redes sociais do que a gente. Sim. Então eles conseguiriam é, exatamente agora. Uh, a gente não tem controle sobre se ele de fato vai estar tá o tempo todo na, com a nossa chamada ou tá ali jogando um joguinho e, e a gente. Como eles normalmente fazem na aula da escola, sim, né? Sim. Então, tem Mas isso. também é normal, né? Claro. Eles, esperado da criança. É, mas é uma questão para se pensar mesmo, para quem atende criança agora nesse, nesse mundo online. Eu comecei a atender só adulto, não só pela questão de estar de tá trabalhando muito com online, mas por uma questão de, de marketing mesmo, uhum. assim. Ah, tenho mais identificação, comecei a me interessar mais por ansiedade, procrastinação e tudo. Consequentemente, né, comecei a entender mais do quanto a ansiedade e a procrastinação prejudicam as rotinas da vida adulta, questão de trabalho, relações e tudo, uhum. e aí comecei a direcionar tudo para o adulto. Adulto. E otimismo assim, investimento que eu faço em cursos, em supervisões e tudo, então tô focado só nisso. Mas já atendi quando eu trabalhava aqui na clínica também, atendi a criança, adolescente, uhum. achei bem uma experiência bem legal também. É uma experiência muito válida assim, porque é uma, são trocas totalmente diferentes, né? Sim. A criança e, e o adulto assim, a criança depende um tempo mais e não depende só dela porque daqui a pouco depende bastante do profissional não que o adulto não dependa mas o adulto na verdade é mais voltado para ele sim. a criança tu tem que auxiliar ali porque dependendo da idade ela não consegue sozinha né sim então... não, e, e do adulto a gente tem uma uma característica assim primeiro que o adulto às vezes ele Uh, ele já, já inicia o processo terapêutico tendo muita consciência sobre sobre uhum. a sua dor sobre o que está que trazendo ele ali tudo segundo que o adulto como via de regra ele que está pagando ele não vai continuar investindo se não tiver fazendo sentido então ele vai procurar um outro profissional ele vai uhum. ele vai nos dar um feedback uhum. ele vai sugerir alterações assim por diante e, e a, criança a criança não, não né? tem isso né assim mas uh, de qualquer forma é uma experiência também interessante porque quando começa a ver resultado na criança né, tu começa a perceber. Eu tive uma experiência bem legal no estágio, assim. Uhum. Porque no estágio clínico, lá no CEPLIN, tinha por obrigação de passar pelas faixas etárias. A uhum. Criança, adolescente e adulto, pelo menos um paciente em cada, em, cada faixa em cada faixa etária, por ter essa experiência mesmo. E achei bem realmente bem válido. E o que eu acho legal da criança é que não tem como, ou pelo menos é fortemente recomendado, que ao atender a criança também leve em consideração a dinâmica familiar, né? Perfeito, assim, é, é o mais mágico, né? Porque a, quando tu tem acesso à família, é onde tu entende tudo. Sim. Tudo que a criança te traz ali É o ambiente, o ambiente mais influente, né? Exatamente. É pouco provável que um, alguém uh, num ambiente familiar extremamente organizado, afetivo, desencadeie um transtorno por algo na escola, claro. A gente lembra de questões de violência, uhum. bullying e assim por diante, né? Mas, até mesmo assim, se a criança ou adolescente está num ambiente familiar acolhedor, com, onde há diálogo, habilidades sociais, validação de emoções e tudo, a pessoa sofreu um bullying, ela tem, via de regra, algum familiar como referência para comentar sobre isso. Uhum. O familiar vai buscar um direcionamento, vai acolher, vai. Uh, agora, às vezes, a, a criança ou o adolescente é exposto a uma situação de violência. Claro que aqui a gente está falando de coisas mais cotidianas uhum. da escola. Infelizmente, tem situações muito graves, muito marcantes, traumáticas, né? De agressões, de, de lesão corporal, de abuso, tudo uhum. mais. Mas as coisas mais do cotidiano, assim, mais comuns na, na rotina do adolescente, via de regra, o ambiente familiar pode ser um ambiente protetor. Por mais que a pessoa seja exposta a conflitos e tudo, a família pode proteger isso. Né? E, e agora o contrário também. E quando a família acolhe ou não acolhe, é o, que, é, é o que a criança consegue entender. O adolescente, Sim. principalmente, entende muito mais sobre ela do que quando a família não faz, né? Exatamente. E o problema é que, às vezes, essa experiência que a pessoa tem traumática na adolescência, ela só confirma crenças e impressões que a família já desencadeou. Perfeito. Por isso que é tão importante esse atendimento com os pais também, né? Sim. E, e eu digo com os pais no começo e depois ter aquela troca, mas eu, é, o quanto é importante daqui a pouco esses pais fazerem uma psicoterapia com outro profissional e também ter essa troca entre os profissionais, né? Sim, sim. O quanto é importante para conseguir auxiliar os dois, Exatamente. né? A família e a criança. É, quanto mais informações a gente tem, mais a gente consegue auxiliar é. eles, né? Com certeza, com certeza. E tu te sente mais confortável atualmente atendendo adolescentes do que adultos? Assim, tu tem mais curiosidade, pelo menos, mais interesse em termos de pesquisa, de uhum. uh, entendimento da, da psicopatologia? O que, que te chama mais atenção? Na verdade, eu atendo crianças, adolescentes e adultos, né? Uhum. Hoje eu atendo mais adulto do uhum. que criança. Quando eu tava na faculdade, assim, eu sempre quis atender mais crianças. Tá. mas quando agora formada assim eu atendo os três né a minha pós graduação é sobre aba que é sobre autismo sobre crianças uhum. mas hoje eu na clínica eu tô me identificando mais com adultos sim. porque é bem aquela questão que a gente tava falando né tem uma troca mais rápida certo né? consegue ver o teu trabalho mais rápido ali o paciente ele consegue ter uma evolução com mais frequência então isso querendo ou não brilha os nossos olhos né sim, sim. mas com a criança também é mágico assim quando vai demora para ir, mas quando vai uhum. é e, e é importante também a gente ter essa segurança de definir um público, né? uhum. uh, novamente coisas que a gente tava falando assim sobre receio que a gente cria sobre impressões e tudo, uh, às vezes a gente fica pensando, ah, mas eu, eu exerço uma profissão de, de compromisso social, então eu sou obrigado a prestar serviço para todo mundo e tudo até é uma atitude importante e bonita, mas desde que tu não. Te sinta mal. É, né? que tu realmente tenha a qualidade técnica para isso. É muito mais ético, muito mais coerente. Uhum. Eu deixar claro, olha, eu não tenho tanto conhecimento para atender criança, para atender adolescente, para atender casal, para atender idoso. Eu atendo adultos nessa condição. Exato. Se por acaso tu tiver te enquadrando nessa questão e quiser contar com o meu trabalho, beleza. não, eu sugiro que tu procure um outro profissional. É uma é. questão de ética também, né? Porque Sim. daqui a pouco surge, já surgiu na clínica, acho, com uns três. Pacientes de terapia de casal. Mas é uma coisa que eu não faço, entendeu? Então, sim. daqui a pouco, se tu não tem ética, daqui a pouco tu pega aquilo ali mesmo sem sabendo fazer. Sim, sim. Né? E é uma coisa que vai prejudicar mais ainda os pacientes. É, e aí, falar de uma, uma perspectiva extremamente egoísta, mas como a gente estava falando, né? A gente não pode ser hipócrita e ignorar também. Uh, o fato é: se a gente começa a atender casos que a gente não está preparado, isso pode desencadear até a alteração na autoestima. Tu começa e... a acreditar que tu não tem capacidade. Exatamente. Porque, de Exatamente. fato, para aqueles casos você não tem capacidade passar Exato. <laughs> né? Né? E sabe... é uma questão de. de tu te con... É autoconhecimento, né? Sim. Saber até que ponto eu posso ir. Sim. Né? Nossa, e aí a gente é, pode ficar horas falando sobre tudo isso, né? Sobre o quanto a gente é, é estimulado, às vezes, a, a ter autossacrifício também na área da saúde. E não, não saber dizer não, é, acabar aceitando uma série de condições. É questão de limite, né? Saber. Né? Quando tu impõe um limite, claro que às vezes a gente fala, né? Impor limite não, não é fácil, né? É uma Sim. tarefa difícil. Mas tu entender que isso, na verdade, vai te trazer benefícios, porque a gente não precisa falar não, eu não posso, mas não. De um, na verdade, é o jeito que se fala, né, Léo? É, o limite, quando ele é estabelecido de uma forma coerente e respeitosa, ele é muito organizador para a relação. Exato, exato, né? Deixar claro que naquele momento tu não pode, Sim. aquele público tu não pode, mas Sim. que tu vai encaminhar ele para algum profissional que tu claro, claro. acha adequado, né? Sim, com certeza. Não tem nada, não tem demonstração maior de respeito que a gente possa dar pelo cliente, por alguém que nos contrata, do que a gente ser sincero a ponto de dizer, né, olha. Essa condição não é a condição mais apropriada para mim. Vou te encaminhar para alguém que vai uhum. te ajudar mais do que eu, assim. Que eu acho que é por aí. E o quanto é difícil às vezes é, não, a com gente fazer isso, né? Com certeza. É. E é difícil até, até nós, como profissionais, também identificar até que ponto tu pode ir, que tu é capaz, né? Porque eu tô formada, vou fazer um ano, então eu ainda tô me descobrindo Sim. como psicóloga, né? Algumas coisas eu já consigo identificar. Casal não é para mim, entendeu? Sim mas isso é, vai ao longo também de claro, muitos claro. e muitos anos né sim e eu tava lendo um, um livro a, até acho que foi a, a Júlia, que a Julia que é a nossa colega lá da da Facos que postou uhum. sobre ele depois eu tava lendo a coragem de ser imperfeito uhum. que fala um pouco sobre uh, essas questões assim tipo uh, o quanto a gente tem que se permitir também até errar mesmo bom faz, uh, ter uma experiência ver que não deu certo e reconhecer que aquilo não é para mim nesse momento está tudo certo que eu não, não preciso uh, fazer que eu não preciso me cobrar excessivamente com algumas coisas. Eu posso experimentar atender uhum. um adolescente e ver que não é para mim, eu posso experimentar uma clínica de casal e descobrir se aquilo é para mim se ou é não. é exato. É né, uma ou outra abordagem, enfim, né? E, embora na psicologia a abordagem é uma coisa que a gente vai uh, descobrindo ao longo da graduação e via de regra já uhum. se forma tendo clareza, mas enfim, é, é, é mais a questão do público mesmo. É. Né? Como eu te falei, eu passei a graduação inteira querendo muito focar só na, na questão ali da criança. Hoje eu já não tenho certeza se é exatamente isso. Hoje eu já me identifico mais com adulto. Uhum. Então eu acredito que eu vou para o adulto. Daqui a pouco pode ser que mude, entendeu? Sim. É, é mais a questão de, de tu te identificar mesmo. Porque tu, eu ide, idealizava atender essa criança. Sim. Mas na prática é diferente. Ah, com né? certeza, com certeza. E, e uma outra coisa que às vezes ajuda também é a gente. Aqui estou falando em questão uhum. de marketing, assim, né? Mas uh, a gente ter clareza sobre qual quadro clínico a gente tem mais uh, capacidade. Uhum. Então, beleza. No momento eu estou atendendo adulto com ansiedade e procrastinação. Uhum. Se eu começar a estudar e levo isso muito a sério e me torno um especialista em ansiedade e procrastinação, eu consigo expandir isso para adolescente com muita facilidade. Uhum. Né? Um adolescente também tem sintomas de ansiedade, também procrastina, procrastina demais, às uhum. vezes, algumas coisas, né? Então, fica um pouco mais fácil, assim. Aí eu consigo usar todo aquele meu conhecimento, aquela minha experiência e consigo me conectar com esse público que está em sofrimento. Uh, o que é diferente de eu já começar querendo entender de tudo e, e uhum. atrair todos os clientes, né? Uhum. Que na verdade é aquela questão do que querer conhecer tudo. Claro que tu pode experimentar diversas coisas, como a gente estava falando, né? Sim. Mas é que tu ter um. Um, um alvo, assim, né, pra uhum. te direcionar e ir, é. porque senão fica muito amplo fica confuso, né? Sim, e essa é mais uma coisa que a gente volta a falar, assim que infelizmente, ou, né, talvez pela nossa percepção, assim, parece que na faculdade a gente é estimulado a pensar diferente exatamente, exatamente é. porque a gente é estimulado a atender é. né, a, a pegar outros clientes e ir atendendo, mas não é direcionado na verdade a gente é direcionado a digamos, escolher uma linha Uhum. Mas não o público, né? Sim, sim. Tipo uma abordagem teórica, Exato, assim, né? exato. Tu é psicanalista ou tu, tu é um neoliberal? Não. Exatamente. Ou é a TCC ou é psicanalista. Uhum. Só, só tem essas duas na faculdade, né? Parece. Exato. Mas... Sim. E aí tu, tu é estimulado a pensar em termos de... Porque, claro, de uma certa forma, a gente não pode usar o rótulo da, do transtorno mental como algo reducionista uhum. e tudo. Só que tu querer ser especialista em depressão, ou transtorno bipolar, ou ansiedade, não é um, um crime de hegemonia. Sim. Né? Tu tá simplesmente tendo curiosidade e interesse por uma área clínica. Exato, exatamente. quando a gente tem que, novamente, ter essa coragem mesmo, né? De, de se expor, de se expor à crítica, julgamento, e, e aí se conhecendo mesmo. Uhum. Mas faz parte, né? Que bom que a gente tem essa oportunidade de trocas também, assim. E, e vai aperfeiçoando o nosso trabalho na clínica. Uh, tu falou que estava fazendo esse curso voltado para autismo, uhum. tá? Sei que a gente não vai ter muito tempo para falar sobre ele hoje, mas eu quero saber um pouquinho uhum. e já fica aqui o, o convite para uma próxima oportunidade, uhum. então para falar mais específico sobre isso. Que mas ótimo. deixa, deixa um, um spoiler aí para a galera ficar na expectativa. Na próxima, né? Uhum. Na verdade, uh, da onde que surgiu assim, né, essa minha curiosidade? Porque quando eu dava aula numa escola, uh, eu dei aula três anos e os três anos eu tive alunos com um diagnóstico. Uhum. E tinha muita reluta. Na verdade, eu tive uma experiência que os pais aceitavam e tive uma experiência que os pais não aceitavam o diagnóstico. Então, a gente tinha mais ou menos uma troca com a psicopedagoga da criança, né? E os pais não aceitavam. Então, eu ficava pensando, meu Deus, como é que eu vou tentar facilitar a vida desse aluno? Porque ele tinha, na época, ele tinha 5 anos, ele não falava. Então, era Nossa. muito difícil. Já tinha o diagnóstico? Já tinha mais ou menos o diagnóstico, mas os pais Sim. não aceitavam. Uhum então ele era difícil acessar ele porque os pais não aceitavam o que que eu poderia fazer então isso me gerou muitas dúvidas assim eu pensei bom mergulhei a fundo assim meu TCC foi sobre isso hum. aí eu pensei não sim procurei muito assim uma pós porque não tem sobre isso é difícil porque tem muitas coisas tem outros transtornos mas não tem especificamente sobre isso e até que achei aí eu fiz assim agora terminei mandei meu TCC ainda não foi não não foi corrigido ainda, estou esperando, mas é basicamente crianças, né? É uma é técnicas para crianças uhum. e são técnicas que é um trabalho que ele é mais frequente porque é normalmente de três a quatro dias por semana, uma hora por, por sema, uma hora por dia daí. Uhum. E daí são diversas técnicas que Sim, tu é, aplica. Tu Cria uma rotina, onde tu vai criar estímulos Isso, ali para cuidar. Isso, perfeito. Bac, legal. É interessante porque tem uma rotina praticamente, imagina quatro dias, é de três Sim. a quatro dias. Então, tu consegue ter mais fácil, né? Sim, mas infelizmente é uma coisa que pouco provavelmente vai estar acessível no SUS, por exemplo. Não, é muito que... difícil, né? <laughs> e que é, acaba sendo um, um custo mais caro, assim, muito talvez. Difícil. É, eu até dei uma procurada aqui em São Antônio. Não sei de nenhum profissional que tenha essa posse, assim. Eu sei que em Porto Alegre tem. Hum. Então, foi outro, foi outro motivo que, óbvio, que eu fiz, né? Claro, claro. É, pensando em, em questões de atendimento, de, né? Claro, claro. Assim, de. de... Demanda, demanda, pensei na demanda, porque uhum. você, bom, na escola que eu dei aula, né? Três crianças na minha sala. Uhum. Já comecei tudo a mentalizar várias coisas. É, né? e, e agora, claro, além de. Talvez o, o transtorno do espectro do autista, hoje, ele tem, a gente tem mais facilidade para identificar os sintomas, tem uma maior prevalência de diagnóstico e tudo. Uhum. Querendo ou não, se tu tem uma técnica que ela é validada e que ela gera um bom prognóstico para essas crianças que tem um tratamento muito desafiador, né? Convenhamos. Uhum. A própria terapia cognitivo comportamental é quase nada de assim de efetividade, de eficácia, é, né, em relação a, ao, autismo. ao autismo. Tem algumas habilidades que dá para desenvolver, mas é ainda tem poucos estudos comprovando uhum. muita eficácia uhum. mesmo. Então, se essa técnica ela, ela serve para isso, então tu pega uma criança que não tem o diagnóstico, mas que ela tem uma seletividade alimentar, que ela tem uma intolerância a estímulo Perfeito. visual, alguma coisa assim, tu vai Conseguir trabalhar com ela também. Perfeito, porque tem diversas uhum. técnicas. Então, tem o que tu chama que é um pouco mais leve, né? Que a gente chama de autismo mais leve, e tem o mais grave. Então, ali nessas técnicas tu consegue definir. Mas o que eu acho bem interessante, pelo menos eu, eu achava desde lá da, da questão de quando eu dava aula, é que às vezes se confunde muito, né? Uhum. A questão eles dão muito diagnóstico, mas daqui a pouco, quando tu vai acessar a família, na verdade não é. Na verdade, uhum. é a falta de estímulo. Tu colocar, né, a criança o dia inteiro olhando o mesmo videozinho que fala de A, B, C, do alfabeto, ela só vai repetir aquilo ali, porque ela não tem outro estímulo. Sim, sim. Né? Então essas técnicas têm técnicas é com os pais, né? Para saber o que, bom, como essa criança é dentro de casa, como é a rotina dessa criança. Sim. Então é bem interessante assim, Nossa, né? essa coisa do contato com a tecnologia é muito controverso ainda, né? é? Porque por um lado, se tem estudos aí que falam, ah, a tecnologia não vai estimular a violência, não vai prejudicar nada, beleza? Mas em qual nível? A partir de qual idade? Qual exatamente, tipo de estímulo? Exatamente. Né? Não tem clareza sobre isso. Tem algumas opiniões e, e casos que não, a gente não tem evidência né, de, de comprometimento nem nada, mas é muito. É, complexo. a questão. Porque a questão, né? A gente sabe que acontece muito, né? Dos pais colocarem essa criança na frente da TV. Tem algumas coisas que são produtivas, mas até que ponto? Né? Sim. quantas horas por dia é produtivo para a criança né? sim, o que que ela sim. vai aprender bom ela aprende muitas coisas mas ao mesmo tempo se tu passar seis sete horas na frente da televisão tu só vai aprender aquilo ali. sim uh, eu vi aquele seriado que tava na Netflix o dilema das redes chegou uh -huh. a ver vi muito bom né é, e claro que algumas coisas eu achei um pouco sensacionalista assim, mas uh -huh. eu acho que é o papel deles mesmo e depois eu fui ler sobre realmente assim uh, o quanto esse contato com telas, com, com jogos, com o próprio celular, com os estímulos, uh, eles falam como se a gente ficasse viciado naquilo e tudo. Uh, o que eu entendi, assim, é que a gente vai aprendendo a gerar alguns estímulos diferentes para o cérebro. Então, o cérebro fortalece a, a alternância mais rápida da, uhum. da atenção de um objeto para o outro. Que se traduz isso na prática na desatenção. Uhum. Né? Se o meu cérebro está muito acostumado a mudar rapidamente de um estímulo para o outro, conforme eu vou deslizando o feed, eu passo horas fazendo aquilo, ele fica menos acostumado a concentrar numa leitura, por uhum. exemplo. Ou alguma coisa assim. Que é o que te fixa, fixaria mais. Exatamente. Então a, a concentração da atenção num único estímulo que exige, né? Leitura, raciocínio lógico e assim por diante, uh, a gente fica com menos uh, capacidade. Fica mais difícil fazer essas habilidades assim. Uhum. E aí aparecem sintomas de desatenção, né? De até algumas pessoas falando em, em sintoma de depressão, não sei se realmente tem correlação direta, se é, uhum. se é coincidência ou não. Mas o fato é: se a gente, adulto, consegue prejudicar o nosso cérebro por conta da, das telas e tudo, será mesmo que não causa nenhum prejuízo maior numa criança, né? Que fica muitas horas assim? Porque dependendo da criança ela, né, dependendo não, né, a criança ela tá em crescimento, sim. né, tu imagina uma criança de 4, 5 anos somente fazendo aquilo, né, claro sim. que não vou me idealizar dizendo, não, não pode, não é isso que a gente tá querendo falar aqui mas a questão é do tempo, né, a questão de equilíbrio mesmo, é. quanto tempo essa criança pode assistir daqui a pouco e, e a questão é do mesmo desenho, sim. né, porque daqui a pouco está estimulando ela a aprender somente aquilo ali sim é, e realmente, tipo, uma coisa é a criança que de repente repete o desenho, aquele horário, mas ela fica meia hora vendo aquele isso, desenho. Isso, isso. É, mas ela também tem contato com, com pessoas, outras... com outros estímulos, com outros ambientes, ela, uhum. ela se alimenta sem estar vendo um, uhum. um, um desenho, alguma coisa assim. Outra coisa é aquela criança que fica vendo aquele desenho o dia todo. De segunda a segunda, né? né? Que ela não vai num parquinho. Claro que a gente sabe que o dia a dia das pessoas é corrido. Mas a questão é tirar um tempinho, né? Não seja no sábado, no domingo, para daqui a pouco não ficar nesse estímulo de só televisão. Sim. Né? E, e o principal que eu vejo, assim, uh, claro que a nossa, nossa área é muito baseada em estudo científico, mas a dificuldade que é coletar dados e ter estudos com crianças. Muito. Né? Tanto que, como eu te falei... Eu só achei no lugar que eu fiz a pós-graduação. Porque foi muito difícil entrar em contato com o nosso professor Leandro, porque ele me auxiliou também no TCC, uhum. né? E realmente não tinha só sobre o, claro. o autismo, né? Claro. Claro, porque uh, a para criança participar de um estudo, tem que ter autorização dos pais. Autorização, leia-se, tempo, interesse, disponibilidade. Uhum. <laughs> Nem sempre os pais têm todas essas características, né? Algumas vezes a, a, acontece dos pais até terem tempo e interesse, mas tem aquela questão que tu falava também do estigma. Então, bom, eu até gostaria de saber o que está acontecendo com meu filho, mas eu não vou levar lá na, no hospital, clínica que está fazendo uh, a pesquisa, porque senão eles vão rotular o meu filho, eu vou ficar Exato, mal falado aqui exatamente. Na, no bairro. E a questão do medo, né? Do Sim. que pode vir sim, é, porque é uma responsabilidade é né? uma resp Exato. Se, se tu descobre que teu filho tem um, um diagnóstico passa a ter uma responsabilidade maior e não é que, as, que os pais sejam negligentes, mas assusta mesmo. Com certeza, né? É, é, como eu falava antes na escola, né? Porque eu tentava entender o porquê que daqui a pouco aquela mãe não aceitava. Mas também tem aquele processo do luto, né? E quando sim. a gente fala em luto, a gente não fala em perda, mas a gente fala em luto de aceitação. Sim, sim. Né? Da, da quebra de expectativa. Tem, que, tem aquele período de aceitação. Mas aí a gente fica também pensando, bom, mas qual é o tempo também normal de aceitação, né? Sim. Bom, um ano, dois anos, agora daqui a pouco mais que isso, tá tendo um pouquinho de, né? Sim é muito, é muito, muito complexo muito complexo, né? muito complexo. mas sobre a questão do autismo é interessante a gente lembrar assim que claro, ainda é um transtorno muito desafiador, com tratamentos assim muito que ainda merecem ser estudados e tudo, uhum. mas mais uma vez né que se por acaso tiver algum pai, alguma mãe que tem um filho com sintomas, alguma coisa, é infinitamente melhor a pessoa procurar um tratamento precoce a pessoa ter conhecimento, do que deixar a criança crescer com essas características e só desenvolver cada vez mais comprometimento. Exatamente. Era nisso que eu me pegava muito, né? Porque eu ficava pensando eu ali, eu não sabia o que fazer com aquela criança em específico, porque a mãe não não me deixava à vontade, porque ela não falava exatamente. Então, como é que tu vai acessar, mas ao mesmo tempo, né? A criança, ela, na verdade, ela não estava fazendo birra, né? Ela estava fazendo aquilo ali porque ela tinha alguma coisa, Sim. né? Só que os outros pais não entendiam aquilo. Então, já olhavam aquela criança com outro olhar. Então, o quanto isso prejudica Sim, com certeza. Né? O quanto com isso certeza. prejudica não saber exatamente por que aquela criança é assim. Na verdade, o pai está tentando ajudar, mas ele de certa forma acaba atrapalhando. Mas claro, né? isso é uma coisa que é, é muito complexo, assim, porque a gente olha para os pais também é uma questão complicada, né? aceitação, claro. enfim. Nossa, com certeza, com certeza. Como a gente falava, né? se às vezes a gente tem dificuldade para aceitar características simples. Imagina para um pai ou para uma mãe que cria toda uma expectativa exatamente. com relação ao filho, aí descobre um transtorno do desenvolvimento, um transtorno que ainda não se tem muito conhecimento, que a pessoa às vezes nem tem uhum. a capacidade técnica para entender o que, que significa aquele transtorno de fato. Exatamente. É, é, é tudo muito novo ainda, né? É. Não, e lidar com o um transtorno na, na, na família, assim, é muito. impressiona muito a gente mesmo. Uhum. Então, uma coisa que a gente tem que ter muito muito suporte mesmo. Muito suporte, exatamente. É. Tá, e Sabrina? Uh, Falando mais agora sobre o trabalho aqui com adultos e tudo, né? Para gente já, já encerrar aqui. Hum. Como é que o pessoal pode fazer para te encontrar e saber mais sobre o teu trabalho ou entrar em contato contigo aí? Uhum. Eu atendo aqui na Pluri, que é no passeio ali no prédio no centro da cidade. Uhum. A sala é 508, né? Eu atendo ali nas sextas-feiras, na segunda. Dependendo, atendo na terça também, né? Depende de como tá a minha agenda. E atendo aqui na Climédia também, que é aqui no, na cidade alta. Uhum. Depois a gente pode até colocar o contato das clínicas também, ah, se claro. puder. Com que eu não lembro de cabeça não. Assim, mas... perfeito. Colocamos na descrição, sim. Isso. E também tem no meu Instagram, né? Nas redes uhum. sociais, que é underline, Sabrina. Tá, beleza. Quem quiser tá, a, a tua página a gente já tá, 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 tá colocando na descrição aqui já. Uhum. E tu compartilha bastante uh, conteúdo também relacionado à saúde mental no teu Instagram, né? Isso, uh -huh. agora, depois que eu tive aquela questão <laughs> de tentar, né, Sim. incluir os dois juntos, aí agora eu tô tentando, Não, quando eu tenho um tempinho. Não é fácil, né, Não, porque é correria. Certeza, com certeza, com certeza. Mas é uma questão de, de priorizar isso também, às vezes, né. Eu comentei num outro episódio aqui, que uma professora que eu fiz de um curso de marketing, ela falou que a gente deve levar o, o nosso marketing como se fosse um paciente que tu consiga ter aquela responsabilidade assim bom uma hora por dia eu vou dedicar a isso e na verdade é criar uma rotina né porque eu acho bem interessante assim porque na clínica a gente fala muito sobre isso com o paciente né criar uma rotina eu até converso com pacientes cria uma rotina para te dormir para te acordar e a Sim. gente a gente está fazendo isso né claro, claro. então é bem a questão também de se monitorar na verdade né a questão Sim. de, de Criar uma hora por dia para te postar alguma coisa, ter uma rotina com isso, né? Não, facilita muito, facilita muito. Até que cria um hábito. Sim, exatamente. É, e depois que vira um hábito, aí é. tudo certo. A gente economiza energia. E é uma coisa que faz bem para gente também, porque, uh, claro, a gente quer levar conteúdo de valor, quer fazer uma divulgação do nosso trabalho, mas a gente precisa aprender mais e, e trabalhar o nosso domínio sobre aquele conteúdo para poder compartilhar. Perfeito. Então a gente precisa uh, otimizar, desenvolver algumas habilidades assim, né? Uhum. Eu vejo que tem tem estratégias de escrita, de uh, organização do conteúdo que a gente não aprende na faculdade. As redes sociais exigem, é um novo estímulo. Tu falava agora a questão do autismo, né? Uhum. É quase como se fosse um novo estímulo. Assim. Então, tu, uh, compartilhar o teu trabalho em redes sociais, através de espaços como marketing, até aqui quando a está fazendo uhum. na, nesse podcast e tudo, te estimula a desenvolver habilidades que na prática clínica mais convencional, assim, tu não vai ter. Perfeito. Quero que a gente estava falando que na faculdade a gente não tem um, uma cadeira de marketing, né? Sim. A gente que depois de formada vai em, e busca isso, né? Coisas que no começo é difícil, daqui a pouco tu criar uma página, tu começa a postar, mas depois se torna mais prático. Perfeito. Então tu está uh, transformando isso em hábito agora, o pessoal te encontra isso. lá nessas páginas. Uhum. Beleza, Sabrina, Te agradeço muito então pela participação. Eu e eu já, fico, já fica aqui o convite também para falar mais sobre autismo em outro momento. Legal saber dessa tua formação aí. Vamos organizar. Então, tá, gente. Agradeço a atenção de todos vocês. Só lembrando, então, quem estiver nos acompanhando aí, uh, se inscreve aqui no canal do Podcast Interfaces e dá uma olhada em outros vídeos também. Já tive participação aqui com nutricionista, com o Mateus aí que é da, da área do marketing digital, com outros colegas da psicologia, que é um podcast que a gente está interagindo com profissionais de diferentes áreas da saúde. né? Então, a ideia é a gente. Participar dessas trocas aí para compartilhar conhecimento de valor. E agradeço muito pela atenção e sempre a atenção aqui do, do estúdio, tanto também. Valeu, gente. Até o próximo episódio.